Oi pessoal, vou mostrar para vocês aqui um caso de um paciente que tinha bastante desgaste nos dentes devido ao bruxismo, né? Que é aquele famoso ranger de dentes. E o caso dele foi resolvido em apenas um dia, sem dor, sem anestesia. Então a gente observa o tanto que os dentes dele apareciam um pouco quando ele conversava, quando ele sorria. Além disso, a curva das incisais do dente dele estava bem desalinhada, estava um pouquinho torta. Então, para a gente resolver esse caso, a gente decidiu reconstruir 5 dentes, né? E apenas com 5 dentes reconstruídos, 5 reconstruções estéticas, olha o resultado que a gente conseguiu. Olha que legal a transformação desse sorriso, gente.